Pontual, como sempre, Francisco saúda a multidão. Cari fratelli e sorelle, buongiorno. Bom dia, Papa Francisco. Il Vangelo di questa domenica di Avvento. O Evangelho do quarto domingo do Advento. In evidenza, coloca em evidência. La figura di Maria. A figura de Maria. La vediamo quando. Nós a vemos subito dopo aver concepito quando, logo após fede, conceber na fé filho de Dio, o Filho de Deus, affronta il lungo viaggio, enfrenta a longa viagem de Nazaré da Galileia aos montes de Judeia para visitar e ajudar Isabel. L'angelo Gabriele. O anjo Gabriel lhe havia revelado que a sua parente, já idosa, que não tinha filhos, estava no sexto mês de gestação. Por isso, Maria, que levava dentro de si um dom e um mistério ainda maiores, vai visitar Isabel e fica ali com ela 3 meses. No encontro das duas mulheres, imaginem, uma idosa e a outra jovem. É a jovem Maria que cumprimenta antes. O Evangelho diz assim: entrou na casa de Zacarias e cumprimentou Isabel. E depois dessa saudação, Isabel se sentiu tomada por uma grande surpresa. Não se esqueçam dessa palavra: surpresa. Surpresa, assombro. Isabel, então, se sente envolvida por essa grande surpresa que ecoa em suas palavras. A que devo a visita da mãe do meu Senhor? E elas se abraçam, se beijam, felizes, alegres elas, as duas mulheres, a idosa e a jovem. Ambas grávidas. Para celebrar de modo profícuo o Natal, nós somos chamados a refletir sobre os lugares da surpresa. E quais são os lugares da surpresa na nossa vida cotidiana? São três. O primeiro lugar é o outro, o próximo, no qual reconhecer um irmão. Porque desde que ocorreu o Natal de Jesus, cada rosto traz em si as feições do Filho de Deus. Principalmente quando o rosto é o do pobre. Porque como pobre, Deus entrou no mundo. E dos pobres, antes de tudo, se deixou aproximar. Um outro lugar ao qual, se olharmos com fé, nós nos surpreendemos é a história. É o segundo lugar. Muitas vezes, nós acreditamos vê-la no sentido correto, mas corremos o risco de vê-la ao contrário. Isso acontece, por exemplo, quando a história é determinada pela economia do mercado, regulamentada pelas finanças, pelos negócios, quando é dominada pelos poderosos da vez.
O Deus do Natal é, ao contrário, é um Deus que mistura as cartas. Ele gosta de fazer isso. Assim como canta Maria no Magnificat, é o Senhor que derruba os poderosos dos tronos e exalta os humildes. Sacia de bens os indigentes e despede de mãos vazias os ricos. Essa era a segunda surpresa, a surpresa da história. Um terceiro lugar de surpresas é a Igreja. Guardá-la com o estupor da fé. Vê-la com a surpresa da fé significa não se limitar a considerá-la apenas uma instituição religiosa, o que é, mas senti-la como uma mãe que, mesmo com suas manchas e rugas, como temos tantas, deixa transparecer o perfil da esposa amada e purificada por Cristo Senhor. Uma Igreja que sabe reconhecer os diferentes sinais de amor fiel que Deus continuamente lhe envia. Uma Igreja para a qual o Senhor não seja nunca uma propriedade a ser custodiada. O que fazem isso? Erram, estão errados. Mas sempre aquele que vai ao encontro e que ela, a Igreja, sabe aguardar com confiança e alegria, dando voz à esperança do mundo. A Igreja que chama o Senhor. Vinde, Senhor Jesus. A Igreja Madre, a Igreja Mãe, que tem sempre as portas escancaradas e os braços abertos para acolher todos. A Igreja Mãe, que sai das próprias portas para buscar com o sorriso de mãe todos os que estão distantes e trazê-los à misericórdia de Deus. Isso é a surpresa do Natal. No Natal, Deus nos doa tudo. Nos doa a si mesmo, doando o seu Filho, o único, que é toda a sua alegria. E somente com o coração de Maria, a humilde e pobre filha de Sião, que se tornou a mãe do Filho do Altíssimo, é possível exultar e alegrar-se pelo grande dom de Deus e por sua surpresa imprevisível. Que ela nos ajude a colher essa surpresa, essas três surpresas: o outro, a história e a Igreja. Assim, para o nascimento de Jesus, o dom dos dons, o presente imerecido que nos traz a salvação, nos fará a nós também sentirmos essa grande surpresa no encontro com Jesus. Mas não podemos ter essa surpresa, não podemos encontrar Jesus se não encontrarmos nos outros, na Igreja e na história. Angelus Domini nunciavit Mariae. Et concepit Spiritu Sancto. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ecce ancilla Domini. Fiat mihi secundum verbum tuum. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus,
et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Et verbum caro factum est. Et habitavit in nobis. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ora pro nobis, Santa Dei Genetrix. Ut dignificiamur promissionibus Christi. Gratiam tuam quesumus, Domine, mentibus nostris infunde, ut qui angelo annunciante Christi fili tui, incarnationem coniovimus, per passionem meius et crucem, a resurrectionis gloriam perducamur, per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Pro fidelibus defuntis, requiem aeternam dona eis, Domine. Et lux perpetua lucia eis. Requiescant in pace. Amen. Sit nomen Domini benedictum. Et sos nunc et usque in saeculum. Aiutorum nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terram. Benedicat vos, omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Amen. Abençoados todos pelo Papa Francisco, nesse momento vemos aí as feições alegres da criançada na praça. Hoje muitos fiéis peregrinos, turistas, muitos romanos também que aproveitam esse dia de sol. Cari fratelli e sorelle. Queridos irmãos e irmãs. Anche quest'oggi. Hoje, novamente, eu gostaria de refletir sobre a amada Síria, expressando a minha satisfação pelo acordo que a comunidade internacional acaba de alcançar. Encorajo todos a prosseguir com entusiasmo e generosidade no caminho do fim das violências e por uma solução negociada que leve à paz. Igualmente, penso na vizinha Líbia, onde recente compromisso assumido entre as partes por um governo de unidade nacional convida à esperança pelo futuro. Eu desejo também enaltecer o esforço de colaboração a que são chamados a Costa Rica e a Nicarágua. Faço votos que um novo espírito de fraternidade reforce ainda mais o diálogo e a cooperação recíprocas, assim como entre todos os países daquela região. Meu pensamento se dirige também, nesse momento, aos queridos povos da Índia, país recentemente atingido por graves enchentes. Vamos rezar por esses irmãos e irmãs que sofrem por causa dessa calamidade. Confiamos as almas dos falecidos à misericórdia de Deus. Vamos rezar por todos esses irmãos da Índia. Uma Ave Maria. Ave, oh Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio,
prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Saluto con affetto tutti voi. Eu cumprimento todos vocês com carinho, queridos peregrinos, provenientes de vários países, per partecipare a questo incontro di preghiera. Participar aqui desse encontro de oração. Oggi il primo saluto. Hoje a minha primeira saudação é reservada às crianças de Roma. Mas questi bambini sanno fare rumore. Essas crianças sabem fazer barulho, né? Sono venuti per la tradizionale. Elas vieram aqui para a tradicional bênção dei Bambinelli, organizada pelas paróquias de Roma. Queridas crianças, cari bambini, sentite bene. Ouçam bem, crianças. Quando pregherete davanti, quando vocês rezarem presepe, diante do seu presépio, lembrem-se também de mim, come io mi ricordo, assim como eu me lembro de vocês. Vi ringrazio. Agradeço a vocês todos. E bom Natal. Saluto. Saluto le famiglie. Eu cumprimento as famílias della comunità Figli in Cielo, da comunidade Filhos no Céu, legate nella speranza, e nel dolore, aquelas que estão unidas na esperança e na dor, Jesus, ao Hospital Cari Menino genitori, Jesus, Hospital Pediátrico. Vi assicuro, queridos la pais, mia eu garanto a vocês toda a minha proximidade espiritual e encorajo a continuarem seu caminho de fé e fraternidade. Saluto la corale polifonica di Racconigi. O coro polifônico de Racconigi. Il gruppo di preghiera. O grupo de oração. I ragazzi del Papa. Os jovens do Papa. Grazie per obrigado il vostro sostegno. Pelo seu apoio. E i fedeli de Parma. E os fiéis de Parma, cidade no norte da Itália. Auguro a tutti. Desejo a vocês todos una buona domenica. Um bom domingo. È un Natale e um Natal di speranza e pieno dello stupore, de esperança, cheio de surpresas, com a surpresa Jesus, que Jesus nos dá, pieno di amore, cheio de amor e de paz. Non dimenticate, não se esqueçam di pregare per me, de rezar por mim. Buon pranzo e arrivederci. Bom almoço, bom apetite, arrivederci. Graça, aplaude o Pontífice, viva o Papa, viva o Papa. Hoje, sem dúvida, um público muito autêntico, genuíno, espontâneo, como só as crianças sabem ser. Daqui dos estúdios da Rádio Vaticano, estúdio 2 da Rádio Vaticano, nós deixamos aquele abraço a todos vocês, amigos e amigas, que estiveram conosco nos últimos minutos. Uma saudação a todos vocês também que nos acompanham através do nosso site na internet e no Facebook. Nós convidamos vocês todos a conferirem a nossa página br.radiovaticana.va e a estarem conosco durante todas as festividades do Natal e do Ano Novo presididas pelo Papa. Confira a nossa programação.